pessoal, tudo bom com vocês? Um abraço jeitoso feito quem procura pinico no escuro. É um abraço jeitoso. Um abraço, todo esse abraço sertanejo. Eu vou convidar vocês para um tibungão em território brejeiro, caririzeiro, sertanejo, em cima das palavras, essencialmente palavras. Palavras rebuscadas, palavras com entendimento equivocado, palavras com supostos erros, palavras mofadas. Tem gente que não gosta de palavra mofada. Palavra mofada? Gente, passa uma flanela. Passa uma flanela, lepra, limpa, passa caol. Você lembra de caol? Você lembra de caol? Caol. Passa caol. A palavra fica novinha. Você coloca num texto, é mesmo como uma atriz já com uma certa idade, tendo a oportunidade de se apresentar e tudo mais, né? Então, são dessas palavras que a gente vai falar. Eu vou falar logo uma palavra, talvez assim, com um entendimento equivocado com relação ao uso. O coronel de patente militar, ele chega para a bordadeira dele e diz: Adeilde, tá aqui 12 cuecas samba canção para você bordar. Borde aí de letra maiúsculosa, bonita e festejada. Tenente Coronel Pedro Justiniano Martins de Oliveira, 2º Batalhão da Polícia Militar de Juazeiro de Padeciço, Ceará, Brasil, e não precisa mais nada. Taca, molesta, coronel. Borde aí sim 12 cuecas. Isso, xinta, Deilde. E é de bordar o quê? Se eu sou tenente coronel, se eu sou Pedro Justiniano Martins de Oliveira, se eu sou do 2º Batalhão da Polícia Militar de Juazeiro de Padeciço, que fica no Ceará e fica no Brasil, eu vou bordar o que, Adeilde? Mas, coronel, bordar esse 12 cueca, coronel, eu vou terminar esse abril do ano que vem. Ah, Adeilde, aí onde você se engana, você só precisa bordar na primeira. Nas outras você escreve idem, idem, idem. Então é assim, quando explicam ao coronel que o idem não vai se adequar a essa situação, ele dificilmente é, né? Essas pessoas são muito espertas, né? Eles têm, assim, uma questão de desconhecer determinadas regras, mas a partir do momento que reconhece, eles erram dificilmente, né? E eu queria mostrar aqui agora o lado poético das palavras, né? Existem palavras assim, eu acho que tem palavras, como eu falo muito, como eu declamo muito, aliás, inclusive em casa mesmo, gosto muito de falar sozinho, sabe? Eu gosto de falar sozinho, porque a gente vai pegando ritmo, o meu texto ele é muito ritmado, eu vejo as palavras como notas musicais, uma coisa. Então eu fico falando, às vezes eu tiro em função de um desfecho de uma palavra e tudo mais, é evitar um encontro de vogais, enfim. E tem algumas palavras, por exemplo, eu vou mostrar a vocês uma palavra que ela só presta, no meu entendimento, ela só presta para ser dita, falada. Quando você escreve essa palavra, ela não tem o sentido, o impacto que a gente quer dar nessa palavra. Você sabe qual é a palavra? E-em. Mas é mesmo. Não é, liga, é ou não é? Você escreve em, não dá certo, não. Você escreve, mas a pessoa não percebe que você quer dizer entendeu? Aí eu fiz um poema que chama-se em, que coisa mais linda. Esse poema eu fiz em homenagem à minha mulher. Aí eu digo assim, quando ela vem de mesmo, que coisa mais linda. É um agrado agradável, inocente, imolestável, que pra mim nunca se finda. Sandalinha lepo-lepo, vestidinho bem folote, dou um shake na cintura, tá com cheiro no cangote. Vejo o corpo torneado, morenoso, jambeado, de amor cheio de mote.
ela vai se legalzando, vai logo se coisa e tal, o consciente e o sub cai no serviço camal. Dá a impressão que o mundo tá na hora do recreio, que o ping-pong da vida esqueceu o desenfreio, que deu silêncio na terra, que Saddam, velho de guerra, acabou com o tiroteio. Eu nela me esparadrapo, mercúrio e cromo no amor, dou um beijo assaborado, calmoso e alegrador, e vou me desvermeiando, feito um pijama secando, morrido no quarador. Esse copo aqui, se ele fosse menorzinho, parecia um copo com uma lapada de cana boa, né? Então, a história de um matuto que foi, chegou na venda do Zé Galego, lá em Itabaiana, aí disse, Zé, o que é que o senhor tem aí pra beliscar? Ele falou, pra beliscar tem alicate, tem tronquês. Zé Galego fica logo irritado, disse, às 5 horas da manhã. Aí depois ele pega um copo aqui desse, menor desse aqui, com esse fundo grosso, disse, bota uma lapada de cana. Aí botou a lapada, ele foi tomar, preparou-se pra tomar, porque tem um ritual pra tomar, né? Essa cachaça tá com gosto ruim? Aí Zé Galego diz, cachaça tem gosto ruim. O que tem gosto bom é doce de leite, caldo de cana. Vai tomar caldo de cana, fela da mãe. Então isso já é a relação de matutos entre si, né? Se a gente hoje entrar numa feira, por exemplo, você vê o jeito dos matutos venderem, a fraseologia brejeira do comerciante e do comprador. Olha o girimão caboclo, olha aí a bagaxi, brinco de menina fêmea, traíra, coquiciri, é califone, caçola que tá no risco da moda. Vamos abrindo aí a roda, afasta aí, brocoyô, cura mochicão de ureia, ferradura de abelha, mijadura de potó, remedia cuspe grosso, reumatismo no osso, que zumbi se catimbol. Dernantônio que eu não durmo, rapaz, tá aí um jumento bom? Uma rodada de cana, só tá quebrado o guidon. QDP do pirangueiro, tem a cocó de passo grau, deve rei meu guado, homem só bastava ter dado uma camada de pau. Oxente, tá aqui pra tu? Ô rapaz, tocou Alcir de Gerarde, tem popeline estampado, se tiver quero mais tarde. Arrupinou a comida, balinheira é no mangai. Ô ruge, ruge da gota, tô liso, pra que balaio? Inchada só tramontina, embucharam ambrosina, de viver de gaio em gaio. E os preços, como estão? Tão pulas horas da morte. Vi suspeito de Maria, eu lá nessa sorte. Foi 5 juntas de boi, 3 no via e 1 garrote. Eita, o padre velho, cana grande foi essa noite, viu? Quase que não se acabava. Lá no Peba comi Peba, lá na Fava comi Fava, lá em Bruxa comi Bruxa e o dia não amansava. É, o Papel de Bodega é a nona incursão literária que nós fizemos já desde 1996 até hoje. Começamos com Paisagem Interior. Todos são editados pelas Edições Bagaça, aqui de Recife. E de lá para cá eu tenho defendido a minha poesia a golpes de declamações. Eu tenho visto a responsabilidade cada vez mais aumentando, né? Principalmente quando eu vejo as crianças declamando, essa coisa toda. Vejo pessoas estudando. Outro dia eu fui assistir uma tese de pós-graduação em linguística e as pessoas fazendo conceituações filosóficas sobre a minha poesia. Eu disse, eu fiz isso? Eu? Não, porque a gente se pensou aqui no lado social. Não sei, eu pensei nada, eu fui fazendo. Eu fui fazendo. Aí depois teve um lado curioso, teve uma professora, uma das pessoas da banca, que disse, GC, olha, continue fazendo a sua poesia do jeito que você faz. Porque você disse que a sua poesia é meio moleque de rua, é uma agulha enferrujada, é uma casinha
de duas águas entre mansões literárias, ela diz, continue fazendo do jeito que você faz. Cabe a você emocionar as pessoas e cabe a gente debater e discutir. Então, deixa a gente debater. Calma para a professora. Aliás, eu gosto muito de professora, porque professora lida com menino. E menino é a nação do desassossego. Não é menino? Menino não tem que aguentar. Não tem que aguentar. E você sabe que menino, ele se apaixona, menino de 12, 13 anos, se apaixona primeiramente pela professora. Não tem nenhuma coleguinha, nem nada que ele se apaixona pela professora. E tem uma história, a professora estava dando aula, aquele menininho apaixonado por ela lá na frente, e a professora dando aula, e o menino chega e olhava assim para ela. Aí daqui a pouco ele disse assim, professora, eu vou ali no banheiro. E foi. A professora olhou e disse, esse menino senta aqui com um olhar tão safado. Aí fez, boa coisa ele não tá fazendo nesse banheiro. Aí ela deu um tempinho, aí terminou indo lá no banheiro. E boa coisa ele não tava fazendo. Ele tava em ato masturbatório, desde solto, desde preso. A professora abriu a porta do banheiro e quando ele viu a professora, ele disse, professora, a senhora não morre tão cedo. Com menino? Menino é a nação do desassossego. Menino é a nação do desassossego. Menino chega pra professora e diz, professora, me diga uma coisa, lá de onde Gessê Quirino mora, de Itabaiana, pra Campina Grande, a cidade que ele nasceu, dá quantos quilômetros? Ah, Paulinho, de Itabaiana pra Campina Grande tá 82 quilômetros. Fez aquela professora, agora o contrário, agora vamos assim, de Campina Grande pra Itabaiana, dá quantos quilômetros? Puxa, Paulinho, que é isso, Paulinho? Se eu disse de Itabaiana pra Campina dá 82 quilômetros, de Campina pra Itabaiana dá os mesmos 82 quilômetros, meu filho, é uma questão de lógica, lógica. Bota a cabecinha pra funcionar. Esse negócio de lógica não tem lógica, não. Por exemplo, do Natal para o Ano Novo são só 6 dias. Agora, do Ano Novo para o Natal é quase um ano. Aí você vai lidar com o menino? Menino é a nação do desassossego. Então, palma para as professoras. As professoras, eu gosto das professoras. Eu queria falar agora sobre a esperteza do matuto, do lado de comerciante, do lado de falar, essa coisa toda. Uma história assim, do matuto que sai para vender um cavalo. Aí ele está com aquele cavalo andando, aí chega uma pessoa e faz, esse cavalo é para vender? Ele diz, meu pai, eu não queria nem vender esse cavalo, eu sou muito apegado a ele, mas pode ser até que eu venda, pode ser até que eu venda. Aliás, olha, esse cavalo, se você olhar direitinho para esse cavalo, nem é um cavalo, é uma rede. É uma rede. Pode ver você viajando no pelo desse cavalo, você viaja o dia todinho como se tivesse o dia todinho numa rede. Uma rede. O cavalo tanto é baixeiro quanto é esquipador, é baixeiro na hora de ser baixeiro, é esquipador na hora de ser esquipador. Um cavalo bom. Esse cavalo, rapaz, esse cavalo é um cavalo manso, um cavalo educado, um cavalo sabido. Você chega no cercado, ele entrega o focinho para cabresto. Entrega o focinho para cabeça. Quando você se deita numa rede, ele fica nos seus pés pedindo estrada, pedindo estrada, pedindo estrada, pedindo estrada. É cavalo estradeiro. Esse cavalo não sai cado de égua, ele faz figura. Ele faz figura. E se não tiver uma éguazinha, ele se arremedeia com uma jumenta. Se arremedeia com uma jumenta. É cavalo bom. Esse cavalo é tão bom que eu passei 17 dias para botar o nome nesse cavalo. Botar o nome desse cavalo. Como é o nome do cavalo? Sim, intimamente eu chamo ele de Boato, mas o nome completo dele é Boato de Chifre.
Ele disse, por que você não tão feio nesse cavalo? Eu disse, boate de chifre? Corre ligeiro, meu filho, boate. Você leva um par de chifre agora. Um 5 minutos o boate de chifre chega lá no Rio Grande do Sul, rapaz. Leva um par de chifre pra você, né? Poxa. Então botei o nome dele, boate de chifre. E tem uma coisa. Esse cavalo é sabido. Esse cavalo é tão sabido que já umas 10 pessoas perguntou se ele foi educado na França. Não foi. Ele foi educado aqui no Cariri, rapaz. Ele me mordendo, eu mordendo ele, mas até que ele me amassou. Olha, esse cavalo é tão sabido que um dia eu ia em cima dele, uma cobra açoitou na frente dele. Aí ele deu um açoite também e eu caí de cima dele. Caí, quebrei a perna. Fiquei lá com a perna quebrada. Pois você acredita que esse cavalo... Você não venha me dizer que esse cavalo saiu, botou você em cima e levou você para um médico. Ele disse, não, eu não vou dizer isso, porque eu já estaria exagerando. Mas esse cavalo saiu daqui sozinho, andou 3 léguas e trouxe um médico. Só teve um problema. Ele trouxe um veterinário. Quando estava sendo feito, isso aqui são bastidores do lado da literatura. A gente vai fazendo e tal. E eu escrevo muito lentamente, eu sou muito de rebuscar e dá um trabalho. Tem gente que pensa que a gente está ali, né? Mas aquela coisa subliminar, não. A gente tem que botar uma palavra num determinado ponto. São palavras filtradas, lavadas em 7 águas, sabe? Feito fava brava. E às vezes ele coloca a palavra não dá certo. Às vezes dá certo, mas não tem uma coisa que é própria do texto. Ela se, quando dá certo, abraça de uma vez. É uma coisa interessante. E Zé Leito Nunes é um amigo meu lá do Cariri, aqui da cidade de Ar de Prata, de Ouro Velho. Ele tinha me dado de presente, há uns 10 anos atrás, uma caderneta de fiado. De uma bodega. E eu guardei a caderneta. E aqui estão as anotações do fiado da caderneta. Isso é lá de Ouro Velho, nos calendários, nas costas de uns calendários antigos. E eu coloquei aqui no verso da capa, do contracapa do livro, as anotações do papel do bodega. Fiz uma homenagem aqui ao bodegueiro. E eu tinha o nome do livro, tinha as poesias do livro, mas eu não tinha um poema exclusivo assim para o nome. Uma coisa não é necessário, não ter, nem ser obrigado também, mas eu gosto sempre de fazer um poema onde remete ao próprio nome. E eu terminei fazendo esse poema Papel de Bodega em cima de uma música de Adelino Moreira, que foi imortalizada por Nelson Gonçalves. Essa música é Boneca de Trapo. Adelino Moreira diz: Boneca de trapo, pedaço de vida perdida no mundo a rolar, um bagaço de gente inconsciente, vive para o prazer, vive para o pecado, boneca, eu te quero, com todos os vícios, com tudo afinal, prefiro esse banho que a mãe deseja, embora não seja o presunto. Do mal, né? Presunto não, o prenúncio, né? Que presunto, gente? Presunto é já. Aí não chegou na bodega, não. Não chegou na bodega. Então, e aí essa música ficou na minha cabeça. Boneca de trampo, pedaço da vida, de vida perdida. No... Então tem a métrica da música. E eu terminei fazendo o poema em cima da métrica dessa música. Eu digo assim: papel de bodega do pé da balança, de cores tão cinza, tão verde e encarnado, que fica do lado do papel de seda, que até a manteiga embrulhava em retalhos. Papel, eu te quero,
nos supermercados, nas lojas de grife, em tudo afinal. Prefiro esse de bodega, tu não avalias, tamanha alegria trarias. Por quê? Prefiro teu jeito faceiro e fecundo, e aqui nesse mundo faz falta você. Outras vezes surge um mote assim que um fã e tal me procura, outro te escreve. Eu estava em Natal no Teatro Riachuelo fazendo um espetáculo com os músicos. Nós temos um espetáculo que fazemos com os músicos, cenário grandioso e tal. E uma pessoa me procurou nos bastidores depois e disse: poeta, você já fez poemas sobre o passado, já fez poemas sobre a lata d'água, sobre a bodega, sobre o amor. Faça um poema. Eu, uma coisa muito própria minha, porque eu sou filho e neto de pedreiro, faça um poema da colher do pedreiro, rapaz. Se você fizer, você vai fazer muita gente feliz. Então, eu notei assim, o jeito dele dizer, que ele representava um segmento importante, né, de gente. Ele disse: sou filho e neto de pedreiro. E eu fiz aquela anotação e eu terminei fazendo o poema sobre a colher de pedreiro. Está aqui no livro Papel de Bodega. O nome do poema é Obra Inacabada de uma Colher de Pedreiro. Aí a colher de pedreiro deixa de ser o quê para ser quem? Porque ela fala, ela diz assim: na vida sou mão de ferro, mas também sei alisar, tal e qual um João de Barro, que faz do bico a destreza de tirar da natureza o mais puro edificar. Eu enxergo em minha mão os 5 andares de um prédio, o mínimo anular, o médio furabolo e o polegar. Empurro a mão na areia, faço pirão de cimento, dou karatê em tijolo, faço base, assentamento, ando no alinhamento em busca de endireitar, reboco de lá pra cá. Chapisco em meia colher e acredite se quiser, me divirto em chapiscar, me atrepo nos andaime, arriscoso desabar, e no fim de cada dia rezo 3 alvenarias pra sorte me acompanhar. E nessa luta de fé assumo em voz de colher, no ramo da construção, minha única frustração é não conseguir pintar. Mas calma, meus pessoal, eu vou dizer pra vocês: se tiver tinta xadrez e um piso para terminar, eu meto a mão na cumbuca, misturo tal tingimento e cubro o chão de cimento com mais vermelho encarnado e deixo semi-acabado, só carecendo encerar. Aqui até o nome de Wilson Lins, é o artista plástico que fez aqui a ambientação, na linguagem do arquiteto, né? E fez o lado cenográfico aqui do palco na linguagem teatral. E ele fez aqui, eu trouxe aqui algumas peças que ele traduz e colocou esse rádio aqui. Eu gosto muito de rádio. Lá em casa, na minha casa mesmo, tem rádios. Eu devo ter uns 6 ou 7, né? Tem 3 aqui, tem um ali, tem outro lá em cima. Então, e tem o lado meu de como eu aprendi essas coisas, a gostar mesmo das coisas de raiz, através do rádio, né? A Rádio Borborema de Campina Grande, né? E hoje eu moro em Itabaiana, que é uma cidade pequena, Itabaiana é uma cidade pequenininha, tem um alto-falante da difusora Acauã, que é mesmo na frente da janela assim. Então as coisas da difusora eu ouço, tá entendendo? Assim, normalmente. E tem coisas assim curiosas, né? Tem uma que ele disse assim: lá em Itabaiana tem uma pessoa chamada Oziel que fazia 20 anos que ele só tinha ele como eletrotécnico para consertar ventilador, televisão, geladeira, enrolar motor. Só tinha Oziel. E Oziel não tinha tempo para nada e prometia, não entregava, enfim. Depois chegou uma eletrotécnica vinda de Timbaúba, que tem o nome de uma mesma loja de magazine, que chama-se Lojas Eletrônica Marajá. Mas a dele é uma eletrotécnica Marajá.
Aí a difusora, o dono da difusora é Zé do Bode, ele é redator, locutor, dono, ainda não. Ele é tudo, ele é quem faz e ainda sobe nos postes para ligar os alto-falantes. Aí Zé do Bode disse: acaba de chegar em Itabaiana a eletrônica Marajá. Agora na eletrônica Marajá você vai fazer o conserto do seu televisor, do seu ventilador, da sua geladeira e não vai se submeter mais à exploração de Oziel. Rapaz, isso foi um cacete. Foi uma confusão. Oziel, você tá lascado comigo. Eu disse, rapaz, eu fiz a propaganda do homem que tá chegando. Então tem isso. Então quando eu chego em determinada localidade, em qualquer ambiente que nós chegamos, tem sempre uma pessoa que conta um caos daquela situação. Se é radialista, conta um caos que aconteceu na rádio. E radialista talvez seja uma das pessoas que tenha muita coisa para contar, porque a rádio é uma coisa muito imediata, né? A pessoa tem que ter um mecanismo muito grande, que é tudo ao vivo, tudo muito rápido. E passaram a manhã todinha divulgando uma nota de falecimento. E a nota de falecimento foi lida amanhã, quando chegou na parte da tarde, chegou tarde total. E tome música. E a notinha de o recadinho da nota de falecimento ficou ali por debaixo dos papéis de propaganda. E esqueceram de anunciar, né? Disseram uma vez, botaram umas 15 músicas pela frente, ela tava assim, cadê falecimento? Sim. Cadê? Tiraram aqueles papéis, mandaram botar uma música mais lenta, aquela coisa toda, o cara procurou, achou. Aí disse, faleceu na manhã de ontem o senhor Francisco de Assis, sobrinho. A família enlutada convida parentes e amigos para o seu sepultamento, logo mais às 16h30. Olhou pro relógio, já era 5h10. Aí ele disse: mas quem der uma carreirinha ainda dá pra pegar. Isso tudo é coisa do interior. Eu tava falando do rádio aqui no Artista Clássico, o Wilson. E eu fiz, como eu gosto muito de rádio, eu fiz um poema sobre rádio. Eu não sei nem se eu vou conseguir dizer, que eu não tava nem. Faz muito tempo que eu não li esse poema, aliás. Mas são coisas que a gente tem no livro, são 90 e tantas histórias. A gente fica nos espetáculos sempre usando bem menos do que isso. Mas eu fiz uma história de um rádio, que é o Matuto diz assim: compadre, me faça essa caridade, me compre esse rádio por quanto valer. Modo eu não ter raiva e não ficar roxo, depois ficar xoxo, modo eu não morrer. Me diga, compadre, pelas caridades, o que quer esse rádio para sua família? Me deram de agrado uma dúzia de pilha que junto com ele mandaram eu comprar. Andava comigo para todo lugar, para feira, novena, açude, roçado. Em pé um retrato com um peste do lado, todo apestalhado, me pus a tirar. Mais ontem, compadre, e agora? Fez uma zoada. Disse que mataram o compadre Neneu. Fechou o caminho, deu um sobroso. Ah, não sei não. Agora, o filho é que diz assim. Deixa eu somente fechar a história do rádio. Ele diz assim: que o rádio fez uma. Disse que mataram o compadre Neneu. O rádio fez uma zoada. No fim, não disse quem matou e não disse o porquê. Né? Porque o rádio estava com defeito. Ele disse: tome esse rádio para lá. Então, essas coisas. Eu tava com me lembrei de dizer isso aqui por conta do rádio que estava aqui na frente. Por isso que eu não pego o embalo. Porque isso é feito assinatura de analfabeto. Quando a gente erra, a gente tem que ir lá para o começo de novo. Aí vai lá para o começo. Eu queria mostrar em algumas situações, tem nada às vezes até homenagem. Até homenagem que a gente faz aos fãs, porque os fãs muitas vezes entram em contato com a gente e dizem isso, e quase que nos conduz a determinados roteiros, né, tanto de espetáculos como de produção. E no primeiro livro, não, primeiro não, no terceiro livro, Prosa Morena, que foi lançado em 2001, foi o primeiro livro dessa série que vem o livro com CD no encarte. Eu fiz uma história
sobre Mané Cabelinho. Mané Cabelinho é um matuto que gasta dinheiro com rapariga. Aí fiz essa história, que é uma história que é uma lição de moral bem dada, com ditados populares. Aí no livro seguinte, que foi o livro Bandeira Nordestina, eu fiz o Mané Cabelinho de novo. No primeiro ele estava pedindo dinheiro para comprar um trio elétrico para a mulher dele raparigar fora de época. Aí no Bandeira Nordestina ele veio me pedir dinheiro de novo para ela ser candidata a prefeita de Barreira Nova. Aí eu dei outra lição bem dada nele. Depois no livro Berro Novo, ele veio me pedir dinheiro para eleger a mulher Miss Barreira Nova. Aí eu dei-lhe outra lição de moral. Agora, nesse aqui, papel de bodega, está ele aqui. Isso tudo é atendendo a pedidos e algumas ameaças, viu? Dos fãs. Os seus fãs ligam e dizem assim: não mate Mané Cabelinho, pelo amor de Deus. E nesse livro papel de bodega, ele veio me pedir uma garagem de amendoim que eu tenho para botar uma empresa. Né? Uma fábrica de chapinha de cabelo, Mané Cabelinho com dois L's imitado. Aí isso tira a paciência de qualquer cristão. Né? Tira a paciência. Eu vou mostrar aqui a quando ele pede para ela ser Miss Barreira Nova, porque eu estou com ela no registro aqui, eu não vou ter problemas assim. Aí ele diz assim: eita, compadre, é luta, é luta, é luta. É luta. A Norina? Ô, Norina. A Norina, diga a Xarel aí que pode latir, minha filha. Diga a Xarel, diga ele que tenha procedimento, viu? Diga a Xarel, tenha procedimento. Tudo hoje em dia tem que ter procedimento. A gente recebe uma pessoa, um compadre, quer palestrar uma coisinha. Mas é, compadre, se abelha aqui. Aí, compadre velho, eu estive pensando no meu compadre Nuca. Nuca desrepeteu. Eu achei ele meio desmotivado assim, noite, de cabeça baixa, feito vaca laçada. E até meio desgostoso com o nome desrepeteu. Eu disse a ele: compadre, largue dessas besteiras de modernagem, homem de Deus. Seja Nuca, seja Zé Pedeu, seja caboclo sertanejo. Hoje em dia o caboclo não carece dessas modernagens. Vê o rico? Estão tudo botando nome de matuto nos filhos. É Pedro, é Joaquim, é Luzia. Nesses dias chega Nuca, chega Zé e chega Zé Pedeu, rapaz. E disse mais: olha, o tesouro mais bem achado de hoje em dia é o caba ter pro procedimento. Por quê? Porque procedimento é tudo, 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 tudo na vida do elemento. Olha, deu na televisão que os soldados da rainha do rei Charles, aquele rei despombado que só um frango de avestruz, pois os soldados daquela rainha usa capacete de almofada, meu. Quer dizer, você olha para um soldado desse, você vê logo que o cara tem procedimento. E tem uma coisa, caba velho, os caba falam até inglês. E não é inglês de my love, não. É inglês de do you night pra cima. Agora vê os daqui é bara, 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 arriba os braços, esteja preso. Procedimento? Isso é procedimento que se tenha? Mas por falar em procedimento, compadre velho, tem cada coisa na vida de um cristão, quer ver, vai ouvindo aí. O cara, quando não tem o que fazer, ele faz colher de pau e ainda enfeita o cabo. Tu sabe quem chegou aqui em casa para dizer a mim que eu não tinha procedimento? Um padre Mané Cabelinho, laureado de chifre, falta de vergonha e vigarice. Um padre velho, você sabe que em matéria de procedimento, eu sou algodão entre cristais. Mas aí eu perdi a paciência. Tirei ele da faixa de pedestre, botei ele na pista dos corvos. Viu, dirijo? Mané Cabelinho, quem sois tu para dizer que eu não tenho procedimento, Mané Cabelinho? Para começo de conversa, tu sabe por caridade o que quer dizer essa palavra, Mané Cabelinho? Tu, rapaz, um homem velho que vive mastigando milho com a gengiva, para dar de comer aquela decaída de um trio elétrico, não tem vergonha nessa cabeça de carandiru que só tem mesmo tamanho mal procedido, Mané Cabelinho? Aí ele disse: é, porque não sei o quê. Porque não
esposa disse que foi lhe pedir apoio financeiro para concorrer ao Miss Barreira Nova e você não teve para proceder. Rapaz, eu dei uma pegada de ar, meu compadre, pense numa pegada de ar. Aí eu disse, eu sabia, mané cabelinho, eu sabia que tinha que ter aquela febre tif no meio dessa história. Tu acha que eu ia ter procedimento pra uma chibarra de passarela que nunca respeitou nenhum capacho de cabaré, rapaz? Tu sabe que da boca daquela infeliz é mais fácil você arrancar um dente do que uma verdade? Eu nem sequer olhei pra ela e nem gastei verbo com ela. Mas eu devia ter gastado. Agora se prepare você pra ouvir uma verdade bem divulgada. No mundo existe três tipos de mulher: a simples, a pintada e a papagaiada. E ela é das papagaiadas que só usa vestido rabo de vaca, que só cobre mesmo o gibio. Agora diga, é mentira? Não, diga, é mentira? Aí ele ficou tremendo, feito Toyota em ponto morto. Aí me empurrou assim pra trás e disse, rapaz, é assim não. Eu disse, não é assim, filho. Vai querer cortar pau ferro com machado de bananeira? Vai querer benzer pólvora com tição de fogo? Venha, foi pra cima de mim, só vem quem tem vó no inferno. Aí eu mostrei minha mãozona assim e disse, da banda que eu aliso eu sou ralo e da outra esporão de galho. Aí ele virou a cara feito princesa egípcia. Aí disse, pois fique sabendo que minha esposa vai ser Miss Barreira Nova, porque as pessoas de fora estão dizendo que vão vir para elegê-la. E eu disse, tu acredita no povo de fora, rapaz? Tu não sabe que na casa dos outros ninguém peida com o cu todo? O povo de fora tem procedimento, rapaz. Tu acha que num concurso de Miss o cara vai votar numa maimota? Aí disse, é, mas ela também vai contar com os votos da internet. Aí eu dei outra pegada de ar, porque não tá com a molesta não, rapaz, mané cabelinho falando em internet. Eu disse, tá, mané cabelinho, você agora falou uma verdade? A internet vai ter que vir aqui pra mostrar pro mundo todo a primeira miss do planeta que tem um pescoço de garrafa. Pescoço de garrafão não, pescoço de garrafão, sobrancelha de caboré, venda de bezerro novo, corpo de velocipe e com aquela cara de areia mijada que vai precisar de um saco de pó pra entupir. Tu tá pensando que birimbau é gaita e que internet faz milagre, bestalhada? Diga a ela que tira o cavalinho da chuva, porque o diabo que imita Deus, o máximo que faz é rir de moinho e fumaça. Aí ele disse, pois fica sabendo que eu também tenho internet e vou lhe denunciar e vou botar mais sua foto no meu iogurte. Eu disse, pode botar no iogurte, na coalhada, na nata, no queijo, que eu tenho procedimento pra tutuar lá e pra essa porra de internet, rapaz. Repara que tu sois o único homem no mundo que não vê que a saia dela de tão pouca não veste nenhum vigia de berçário. Aquilo não é saia. Aquilo é um sabonete de motel pequeno, mas feito que não serve pra nada. Olha, eu não sei, não. Eu tô com a impressão que quem não presta nessa história sou eu, porque eu já disse 10 mil vezes que não ia falar mais em Mané Cabelinho. E quer saber de uma coisa? Eu vou ficar calado de novo, porque o que não tem remédio, remediado está e acabou-se. Cabelinho com dois L's. Agora... O curioso, você vê que nessa lição de moral, ela é toda dada através de ditados populares, né? Então isso aí, a gente ir buscar isso nas nossas tradições, é importante para manter vivo, né? Algumas coisas que diziam antigamente, que hoje isso não se diz mais, né? Hoje, na velocidade de Herodes para Pilatos, as coisas estão passando desapercebidas por muita gente, né? A internet, principalmente a internet, ela tem uma vantagem de levar você a abrir as cancelas do mundo, mas por outro lado também, às vezes, passa muito rapidamente por cima de determinados outros elementos que é importante nós, numa obra livresca ou numa canção, num outro trabalho de como o Chico Pedrosa tão bem faz aqui, como Mabiael, como inúmeras outras pessoas, fazer isso para emocionar as pessoas. Eu fiz isso no
poema Vou-me embora para o passado. Eu vou dizer só um fragmento dele aqui, porque ele é muito grande. Toda vez que eu digo esse poema, eu fico com saudade de casa, porque é grande. Aí, mas eu vou embora para o passado. Eu fui lembranças assim, de um passado não muito distante. Eu digo assim, vou, e começa igual a Manuel Bandeira, né? Vou-me embora para o passado. Lá sou amigo do rei. Lá tem coisas daqui, ó. Roy Rogers, Book Jones, Rock Lane, Doris Day. Vou-me embora pro passado. Vou-me embora pro passado porque lá é outro astral. Lá tem carros Vemaguete, Jeep Willys, Maverick. Tem Gordini, tem Buick, tem Candango e tem Rural. Lá dançarei twist, uliguli, iê-iê-iê. Lá é uma brasa, mora, só você vendo pra crer. Assistirei Rintintim, ou mesmo Gini é um gênio. Vestirei calças de nylon, faroeste, dura bem. Tecidos sanforizados, tercal, percal e balon. Verei lances de Anágua, Combinação, Califon. Escutarei Audilá, Dominique, Nick, Nick. Me fartarei de grapete na farra dos piqueniques. Vou embora pro passado. No passado tem Jerônimo, aquele herói do sertão. Tem Coronel Odugero com Otrope em discussão. Tem passeios de lambreta, de vespa, de berlineta, marinete e lotação. Quando toca Pata Pata, cantam a versão musical, tá com a pulga na cueca e dançam a música sapeca, o papão mal mal. Tem a turma pra frentex, cantando banho de lua. Tem bundeira, piniqueira, dando sopa pela rua. Vou-me embora pro passado, vou-me embora pro passado, que o passado é bom demais. Lá tem meninas quebrando ao cruzar com um rapaz. Elas cheiram a pó de arroz, da cachemira e buquê. Coty ou Royal Briar, colocam rouge e laque. Inglês Lavanda Atkinsons ou Helena Rubinstein saem de saia plissada ou de vestido do tubinho com um jeitinho encabulado, flertando bem de fininho. E lá no cinema Rex se vê broto a namorar, de mão dada com um guri, com vestido de organdi, com golas de tafetá. Os homens lá do passado só andam tudo tinindo, de linho diagonal, camisa zelão forratal, sapato Clark de cromo, ou passo doble esportivo, ou Fox do bico fino, de camisas volta ao mundo, caneta Schaefer no bolso, ou parque 51, só cheirando a água velva, a sabonete GC, Life Boy, o Eucalol, e junto com um espelhinho, um pente pantera, o Flamengo, e uma trunfinha no queimo, cintilante como o sol. Vou-me embora pro passado, lá tem tudo que é de bom. Os mais velhos ainda usam sapato branco e marrom, e chapéu de aba larga, ramezone ou curi luxo, ouvindo Bésame Mucho, sufejando amigo Tom. No passado é outra história, outra civilização. Tem alvarenga, ranchinho, tem jararaca e ratinho aprontando a gozação. Tem assustado a vermute ao som de Valdir Calmon. Tem long play da Mocambo, mas Rosenblit é o bom. Tem Albertinho Limonta, tem também Mamãe Dolores, Marcelino Pão e Vinho, tem Batmasterson, tem Lesse, Túnel do Tempo, tem Zorro. Não se vê tantos horrores. Lá no passado tem Corso, lança perfume Rodouro, geladeira que é o Vinator, tem rádio com olho mágico, ABC, a voz de ouro. Se ouve Carlos Galhardo em audições musicais, piano ao cair da tarde, cancioneiro de sucesso, tem também repórter com notícias atuais, tem pitisqueiro e buffet junto à mesa de jantar, tem biscuit, tem bibelô, tem louça de toda cor, bule de ágata, alguidar, se brinca de cabra cega, de drama, de garrafão, camone boy, balinheira, de rulimã na ladeira, de rasteira e de peão.
Lá também tem radiola de madeira ou baquelita. Lá se faz caligrafia para modelar a escrita. Se estuda a tabuada de Teobaldo Miranda ou na cartilha do povo, lendo vovô viu ovo e a palmatória quem manda. Tem na revista O Cruzeiro a beleza feminina. Tem Misses botando banca com seu maior de elanca, o famoso Catalina. Tem cigarros e Holanda, Continental e Astoria. Tem o Conga Sete Vidas, tem Brilhantina Glostora, escovas Tec, frisante, relógio Eterna Matic com 24 rubis, pontual a toda hora. Se ouve página sonora na voz de Ângela Maria. Será que eu sou feia? Não é não, senhor. Então eu sou linda, você é um amor. Quando não querem a paquera, as mulheres falam passando, que é pra não enganchar. Achou ruim, deu um jeitinho. Pense na fulô e amasse. E aí, pof, que zila. Mas o homem não cochila, passa o pano com o olhar. Se ela toma posta vem, que é pra bunda aumentar. Ele empina o polegar e faz sinal de tudo X e vai dizendo, ô maré, todo boy manca do pé, insistindo em conquistar. No passado tem remédio pra tudo que precisar. Lá tem doutor de família que tem prazer de curar. Lá tem água rubinar, mel poejo, asmapan, bromil e capivarol, arnica, fimatosan, regulador Xavier. Tem saúde da mulher, tem aguardente alemã, tem também capiloton, pentide e terebentina, xarope de limão brabo, pílulas de vida do Dr. Ross. Tem também aqui pra nós uma tal robusterina, a saúde feminina. Vou-me embora pro passado pra não viver sufocado, pra não morrer poluído, pra não morar enjaulado. Lá não se vê violência, nem droga, nem tanto mal. Não se vê tanto barulho, nem asfalto, nem entulho. No passado é outro astral. Se eu tiver qualquer saudade, escreverei pra o presente. E quando eu estiver cansado da jornada do patente, terei uma cama patente, daquela do selo azul, num quarto calmo e seguro, onde lá descansarei. Lá sou amigo do rei, lá tem muito mais futuro, vou embora pro passado. Quando eu digo da responsabilidade da gente, a partir do momento que a gente escreve e tal, e há um reconhecimento público, eu recebi pelo YouTube uma criança, acho que de Natal ela, de 11 anos, declamando isso para os colegas de classe. E ele declamou todinho, né? Um menininho de chapéu e tal. Então, quando a gente vê isso, a gente vê a responsabilidade que a gente está se metendo. E, meu compadre, pense num negócio danado. Eu queria que o pessoal da produção saber me orientar aqui a respeito do tempo, porque tem... Tem mais 2 horas ainda. pode ir embora. O pessoal da produção me orienta aqui para eu ver o meu roteiro aqui, para eu terminar assim. Hã? 25. 3 horas e 25, é que ela se enganou. Esse negócio de hora é engraçado. Tem uma história, que as matutinhas de hoje, elas já são bem geridas, né? Diferentemente das matutinhas do passado. Elas hoje tomam iniciativa, né? Os matutinhos às vezes ficam até assustados. Aí tem uma história de uma matutinha que estava sentada num bar, e o matutinho também tomando uma cerveja. Aí ela olha assim para ele e fez, moço, que horas? Ele disse, no meu Oriente são exatamente 12h35. Ela disse, Ave Maria, 12h35, eu só saio daqui depois que der uma. Ele disse, eu também sou assim. Thank you.
não. Eu também sou assim, então já ficou certo, né? Você nem era saber. A gente estava do matutinho que vinha da feira, para dentro da feira, com um pacotezinho assim. E ele segurando aquele pacote com muito jeito, um policial olhou para ele, para o outro, arrodeou, pegou o matuto lá na frente. Ele, por favor, fica aqui nessa parede aqui, o matuto ficou com um pacote. Ele disse, o que é que você tem dentro desse pacote? Eu disse, é umas coisas aqui, que eu comprei na feira. Podemos abrir o pacote? Ele disse, agora lascou, né? Aí o policial pegou, abriu, estava cheio de maconha. Aí o policial disse, onde você arrumou essa maconha? Ele disse, eu tirei num bingo. Eu gosto muito do caos em si, porque o caos, diferentemente da piada, ele vem de uma acontecência, né? Um fato corriqueiro que aconteceu, geralmente engraçado, e as pessoas repassam aquilo. E outra, que isso é a diversão de qualquer alpendre do interior, quando não existe energia elétrica. No alpendre vem aqueles doidinhos de estimação, né, que é uma coisa importantíssima na nossa cultura, né? Esses doidinhos vinham contar as miudezas dele e se emocionava, a gente, todo mundo ficava rindo com eles e tal. E como foi isso? Ele dizia, geralmente, coisas que em cima de erros, né? O fato de ter uma cidade grande e tal. E muitas vezes o fazendeiro, uma pessoa mais que tem uma outra visão de mundo, com viagens e com estudo e tudo mais, fazem coisas de propósito. Tem até uma história do coronel, vamos levantar aqui somente para fazer o gestual. O coronel disse, Raimundo, vamos lá para Campina Grande que a gente vai comprar arame farpado, viu? Disse, vamos. Aí botou Raimundo numa caminhonete, uma caminhonete dessa moderna, de capinha dupla, e botou Raimundo aqui do lado e começou a dirigir e tal, aí tirou o cigarro assim do bolso, foi aquele momento dele, acendeu o cigarro dele. Ele disse, quer fumar, Raimundo? Ele disse, quer, sim, senhor. Ele tirou um cigarro, deu a Raimundo. Aí Raimundo pegou o acendedorzinho. Raimundo, isso é elétrico, isso é do carro, não é uma brasinha, não. Ele vai saber que aquele negócio está lá, né? Na brasa. Outro, o coronel chega para Raimundo e diz, Raimundo, você vai andar num avião. Eu comprei um avião para ir para Uberaba e você vai dar uma volta comigo de avião. Aí subiu com o avião, doutor Raimundo dentro, dando uma volta no avião. Aí disse, e aí, Raimundo, gostou do avião? Ele disse, gostei, coronel, gostei. Ele disse, tem alguma diferença pro Jeep? Tem. O Jeep, quando falta gasolina, sou eu que vou buscar. E se faltar, vai nós dois. Essas respostas, o espetáculo que nós fazemos é um espetáculo chamado Vizinhos de Grito. A gente chama Vizinho de Grito aquela vizinhança de que não é de parede e meia, tem vizinhança de parede e meia, de janela, né? Tem uma vizinhança de comércio, de escola, tudo mais, de banca de escola, que hoje até nem existe mais, parece, aquela banca dupla. E tem um vizinho de grito. O vizinho de grito está um pouco mais adiante, mas que houve um grito do vizinho, né? Ô, compadre Joaquim, tu tem açúcar, né? Quanto mandou açúcar lá pra cá e assim vai. E tem uma história de um matuto que estava com uma insônia danada e no outro dia ele levantou-se, ficou assim no alpendre. Quando ele viu que o compadre abriu a janela lá, ele disse, ô, compadre Joaquim, tu sabe dizer se maracujá é bom pra dormir? Ele disse, como é? Sabe dizer se maracujá é bom para dormir? Ele disse, homem, para eu lhe ser sincero, eu prefiro uma rede. Só dá na canela. Ele só dá na canela. Agora, a gente vai dar um tibungão nesse território agora, nessa situação que nós estamos entrando agora. Já estamos no mês de maio, né?
final de abril, aliás, entrando para maio, mas maio hoje está que é novembro puro, ou outubro puro, né? Por conta de quê? Por conta de política, de campanha eleitoral, né? Quando chega a campanha eleitoral é terrível, aquele horário eleitoral, aquilo é terrível. Aquele horário eleitoral se parece muito com esteira de aeroporto, só passa mala. Só passa mala. E você ainda escolhe a sua. Ei, amigo, essa é minha, essa aí é minha. Pô, escuta, escuta. Aí o cara pega a mala dele, animado, né? É a tal da campanha eleitoral, terrível. Inclusive, eu queria mostrar a vocês uma situação que os eleitores, aliás, os candidatos de antigamente, eles tinham uma postura, né? De falar, eram grandes oratores e tudo mais. A gente está cansado de ver algumas pessoas falar. É o Cid Carneiro, eram pessoas que emocionavam multidões. Os de hoje, você sabe que os formatos vão cada vez mais diminuindo. Hoje não tem mais nem comício, tem palestra, né? Palestra, você faz uma reunião assim de meio-dia e cuida-se para comprar votos, né? Senão não se aluga, não se elege, né? Mas eu queria falar aqui de, não sei se tem alguém aqui das Alagoas, de Maceió, Sandoval Caju. Sandoval Caju, ele foi prefeito de Maceió. E ele é paraibano, de Bonito de Santa Fé. O nome dessa cidade é belíssimo, Bonito de Santa Fé. Então, as palavras bonito, é bonito, Santa Fé nem se fala. E ele foi locutor. O cartãozinho dele tem Sandoval Caju, locutor da Hora do Brasil. Ele dava a Hora do Brasil, não era a voz do Brasil, é a hora. No Rio de Janeiro, 19 horas. E só. Aí dizia outra hora. Mas era um cara respeitado, famosíssimo. E aí ele conseguiu brecha para outros programas de rádio e tal. E ele veio para Maceió e tinha um programa tipo esses, programas populares, com jornalismo, com entrevistas, com tudo mais. O famosíssimo Sandoval Caju. E ele se candidatou para prefeito de Maceió e se elegeu. Se elegeu. Era um camarada que tinha tiradas engraçadíssimas. Teve um dia que ele estava todo de branco. Ele disse, vim de branco para ser mais claro. E teve uma ocasião que Sandoval Caju, no último comício antes da votação, que é aquele da quinta-feira, ele reuniu 10 mil pessoas na Praça Marechal Deodoro, no centro de Maceió, e disse, povo de Maceió, estamos reunidos para o nosso encontro derradeiro, depois da nossa vitória. Percorremos a zona rural, percorremos os rincões mais pobres de Maceió, percorremos as ilhas, as vielas de pescadores, os pobres, os desnutridos e todos estão com Sandoval Caju. E agora, no centro de Maceió, na Praça Marechal Deodoro, ao lado da estátua de Marechal Deodoro, eu pergunto ao próprio Marechal. Marechal Deodoro, seremos ou não seremos vitoriosos? Aí deu 3 segundos de eternidade. Quem cala consegue. Mas eu fiz esse preâmbulo para entrar numa história que eu fiz sobre campanha política, que é a do coronel que fala no Laranja. E o coronel chamou o Bill das Kenga para ser candidato. Chamou não, quase que obrigou. Que isso é uma postura. O coronel chegou para Bill das Kenga e disse, Bill das Kenga, vem cá vocês. Seu coronel? Sim, você mesmo. Fedido, coronel. E Bill das Kenga é o seguinte, você vai ser candidato nessa eleição, viu? Ele disse, eu? Sim, meu filho, candidato. Você não ganha nada, você é candidato. Ele disse, ô coronel, e se eu não ganho? Eu vou ser candidato por quê? Se você vai ser o Laranja.
Ele disse, e o coronel, e que mal lhe pergunta, o que danado é laranja? Eu falei, laranja é o seguinte, você é candidato, só que eu também sou, só que você perde, eu ganho. Ele disse, eu vou fazer o quê, coronel, nessa campanha? Ele disse, você entra na campanha para perturbar com meus adversários. Levantar falso, arrumar um cacete no meio do comício para derrubar o comício no pau, tá entendendo? Inventar mentira, botar areia no tanque de gasolina dos homens que vem cheio de eleitor. Você faz tudo para acabar com a vida dos meus adversários. Eu, que sou uma pessoa educada, de princípios, eu não entro nessa baixaria. Agora, depois que eu lhe reeleger, eu lhe dou proteção política. O Matuto disse, coronel, eu vou dizer um negócio ao senhor, coronel, eu não entro mais nesse negócio, eu vou dizer ao senhor porque que eu não entro. Além de sintoma prefeituroso, embocadura deputadal, cancha de governador, senador e substância de presidente, o cabra para ser político no Brasil precisa, no mínimo, dos seguintes adjuntórios. Dois pontos. Primeiro, começar a juntar dinheiro para depois começar a juntar gente. Engolir muita rimunheta de cabra falso, felaputista e pitão. Desatar nó cego de convenção. Escutar caqueado dificultoso de partidário que só tem um voto e olhe lá. Entrar em imbuança de campanha. Prometer como sem falta e faltar como sem dúvida. Ficar refém da língua do povo. Pegar roleta de boca com camumbembe. Fazer conchavo com reservista da ditadura. Desgaviar o caminho mode os quixó da oposição, receitar pra má de monte, desmurmurar mulher falsa e coiseira, acompanhar enrolamento de papel de justiça, leva a fama de ter esfrabicado moça donzela, leva a fama de ser corno, baitola e ladrão, aguentar fazimento de pouco de eleitor desbriado, botar tamanca pra opositor bom de peia, bater 500 de bombo com xangoseiro, gritar aleluia em igreja, pegue e pague, alegrar a sessão espírita, assistir meia missa e sair comungado, batizar menino feio com o nome de Desmond Ellison Gerard, dar de comer do bom e comer porcaria, almoçar em lata de goiabada, despronunciar discurso mal feito de candidato tabacudo, aplaudir discurso desvirgulado, sem rumo e sem ponto final, aturar convenceiro mesmo depois de banzeiro, aturar gente furona e desconhecida dentro de casa, viver rindo e fumaçando pelo fundo feito ferro de engomar, acabar sua D20zinha na buraqueira, aturar babões civis e militares, botar no braço menino novo do fundo cagado, tomar cerveja quente de espuma murcha, tomar uísque drule sem gelo, numa xícara de louça com tira-gosto de canjica, beber naquelas mesonas de embuia numa saleta escura e abafada, encostado numa cristaleira e cercado de cabos eleitorais com cada suvaqueira. Entregar taça de campeão a time safado, chorar em velório de desconhecido, professorar as iniciais de nome de campanha pra eleitor tapado, escorregar em lama de esgoto, gritar ô de casa em casa oca, se abrir pra eleitor desabrido, pagar cana pra pinguço desocupado, farejar poeira de bunda em palanque, levar dedada nunca pra nós quando tá nos braços do povo, escutar destampatório de foguetão no pé do vidro, magoar o dedo mindinho e passeata, dormir chiqueirado da mulher e dos filhos, apertar a mão de cotó, ganhar abraço fedorento, receitar caixão de defunto e ambulância, enfiar a mão em saco de dentadura para distribuir com a mundiça, comprar votos em dia de eleição, estelionatar voto em boca de urna, entrar em imbuança de apuração, dar cobro de voto roubado, apertar a mão de traidor oportunista, levar choque em microfone desencapado, cair do palanque e sair todo relado e se abrindo, e depois de eleito começar essa camumbermagem toda de novo. Deus o
livre, eu saí candidato. Chega, me faltou suspiração, eu vou parar por aqui. Porque conversa de política é feito coceira. Só quer um pezinho e eu não me candidato, não, e acabou-se. Parabenizar o SESC e a Fundação Ascencio Ferreira, a todos pelo carinho e respeito que estão dando às nossas tradições, à livraria, à cultura, a tudo mais. O bispo de Bequistreito não está podendo, não. Estou com a censura aí. Tá bom, não sei se ainda tem alguma... O pessoal faz alguma pergunta, alguma coisa assim? Acho que já está com um tempinho estourado. É, porque está estourado o tempo. É melhor ouvir do que ficar ouvindo outras coisas. Miss, em homenagem a Zé de Cazuza. Pronto, eu vou contar a história da Miss. Pronto, aí conta a história da Miss. É uma homenagem que eu faço a Zé de Cazuza e Chico Dedê. Zé de Cazuza é um padre meu, amigo daqui de Ouro Velho. Chico Dedê eu não conheci, mas conheci muito os causos de Chico Dedê. E eu resolvi fazer uma homenagem a eles dois. Eu fiz uma descrição de uma missa. Hoje em dia, os jovens, eu até faço até um questionamento a respeito disso. Os jovens hoje têm essa visão assim exacerbada de querer... Todo mundo tem assim, como se quisesse ser modelo, né? Tem jovenzinhas de 12, 13, 14 anos, não querem mais nem se alimentar para não engordar. Eu fiz até um poema que está no livro Berro Novo, que chama-se O Bolo Mal e os Três Corpinhos. Porque quem é o mal da história é o bolo. Que quer alimentar, mas a menina não quer. Então, hoje em dia tem isso, né? Essa coisa de visão de Miss. E eu resolvi descrever uma Miss. Eu faço a descrição da Miss, ao meu modo, e Zé de Cazuza e Chico Dedês faz a descrição da mesma Miss ao modo deles. O nome do poema é Miss Feiura Nenhuma. Aí eu descrevo, bonitamente falando, o nome dela era Miss. Nomezinho portátil para tanto porte. Só tinha mesmo um defeito, uma marca de vacina no braço. Tipo mulheraço, belezona de engolir festa. Por onde passava, todos ligavam os seus risores. Mulheres, meninos, senhores, os cabras bestas, cabrabestavam-se todos. Contaminavam-se todos com o perpétuo xingoso do seu ferrão. Rebolantissimamente, de sapequíssima treira, parecia uma forrageira de triturar a atenção. Nunca se viu tanta bundalidade, ou mesmo nada tão fêmeo, arte tão divinatória. Do mulherame seleto parecia ser o derradeiro caroço. Desalvoroçava qualquer alvoroço. Alvoroçadamente falavam Zé de Cazuza e o mestre Chico Dedês. Eu vou dizer pra vocês, pense numa negra boa. Ela é muito mais que um seico, muito mais que um oriente. É bem dizer, um omega, um Rolex de pessoa. O corpo dessa danada é mesmo que tititi e um punhado de milho no galinheiro da gente. Ô bicha do rabo quente, olha, nem que eu tivesse dois rins, dois pulmão, dois intestino, um mais grosso e outro fino, e dois peitão na titela, eu não dava conta dela. Rapaz, eu sou do mato, menino. Oxê, e pro caboclo do mato, paixão não existe, não? Ah, bom, basta de estar, rapaz. Conversar de paixão é combustão de poeta. O cabavira é pateta, porque falta o principal. O dólar, o circulante, a mufunfa, o vimetar, o tostãozinho, o montante, o bronze, a pila, o real, a gaitolina, o arame, o bago, a renda, o jeton, o pé de meia, a maniva, o cifrãozinho na saliva, o bagarote e o bom. A bolada, o tutuzinho, a pataca no bornar, o caroço, o numerário, o burra.
rachudo, o cacá, o checão baixando a ripa, Zé Papé no pé do cipa, dinheirama e capitá. Nessa conversinha bela, vai liso pra riba dela pra tu ver o que é que dá. Tu sai de lá lascado que nem um pau de rolete, ainda leva um cacete, uma muda, uma vaia e mais um par de cangaia pra deixar dessa doidice de quando vê uma miss pensar em se apaixonar.